Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Hoje estamos aqui em Aragarças, Goiás, temporada de praia. Aqui estamos na Avenida Beira Rio, olha que bonita a entrada aqui da praia. Ali embaixo está o rio, a praia. Aqui está o palco de show, só que o palco é virado para lá. Eu estou atrás do palco, no caso. A gente tem que fazer a volta na quadra para ter acesso à praia. Vim pela entrada errada, mas resolvi filmar aqui. Olha que bonita essa praça aqui. Foi revitalizada há pouco tempo, não era assim. Acompanha a gente aí. Vou dar a volta aqui agora. Essa aqui é a outra entrada. A praia, outra rua. Aqui é a frente do palco que a gente estava lá atrás, ó. Os brinquedos, uns trem. Aqui a gente desce para ir lá na praia. A gente já vai descer. Nós vamos primeiro no hotel de um colega nosso aqui do lado para pegar os apetrechos: tábua, faca, bacia, para assar uma carne lá na praia. Estamos chegando aqui na praia de Aragarças, Goiás. Do lado de lá do rio, ó, lá naquela bandeira do Brasil, lá do outro lado do rio é Barra do Garças, do lado do Mato Grosso. Tem um pessoal acampado ali, olha que legal. Lá naquela bandeira do Brasil, naquele descedor lá, é o lado de Mato Grosso, Barra do Garças. E do lado de cá, Aragarças. Vou achar o lugar para estacionar ali na frente, descer o carvão, as coisas, pra gente fazer um churrasquinho agora de manhã. Chegamos, galera, aqui na Aragarça. Vamos deixar os trambolhos do carro agora. Tendinha que nós vamos amassar a carne, aquela ali, ó. Azulzinha ali. Bem de frente do Cunaré na telha. Vou pegar nossos trambolhos aqui agora. Pronto, galera, estamos com o acampamento montado aqui. Já estamos com a sal grosso aqui, uma carninha, uma asinha de frango também, cervejinha para nós tomar hoje, aproveitar o final de semana. Último dia de férias da
Tá beleza? Aqui nós temos os apetrechos de cozinha, sacola para guardar o lixo, faca, óleo para acender faca, tábua, óleo para acender churrasqueira. Churrasqueira tá ali, ó. Carvãozinho já no jeito. Agora vamos se organizar, né, Tassiana? Último dia de férias. Agora nós vamos tomar uma, né? Acho que agora, né? Litoral do Mato Grosso é assim, ó. Poeirão. Tô aqui com a minha JBL. Olha que maravilha aqui em Barra do Garça. Lá no meio do rio. Pessoal montando acampamento, porque lá tem uma banca de areia que dá na canela. Olha que legal. O pessoal trouxe as cadeiras, barquinho. O ano passado a gente tinha um barco e a gente fez o mesmo jeito. Montou essas tendas que a gente tá aqui agora lá no meio do rio. Legal, né? Esse rio aqui que tá mais escuro aqui, que tá mais fundo, é o rio Araguaia. Que aqui tem a ponte, ó. Essa ponte aqui vem o rio Araguaia. E aquele lá, do lado de lá, é o rio Garças. Ele se encontra aqui em Barra do Garças. E continua o rio Araguaia. Barquinho de passeio aqui.
Não vai colocar você, a cara, lá? Você não vai? Não. Aqui? Segurar? É. Quer vir? Vai lá. Não. Vai lá, coloca não, a cara não lá. Vai lá. Agora nós vamos começar a acender o fogo aqui, fazer o almoço, né? A praia começou a chegar gente. Mais cedo nós chegou, não tinha ninguém ainda. Lá no meio do rio já tem bar do meio. O pessoal armou uma tenda lá, colocou umas cadeiras, uns guarda-sol. Acho que é um barzinho pro pessoal vir tomar uma cerveja lá. Né, Tassi? Agora nós vamos atender a churrasqueira também pra comer uma carninha. Meio cedo ainda, agora deu meio-dia. Esperar o resto do pessoal chegar pra gente acender a churrasqueira. O resto não, mais um pouco pelo menos pra compensar acender a churrasqueira. Vou colocar um gelinho na minha coca aqui. Vamos começar os procedimentos de churrascos. Vamos acender a churrasqueira, né, galera? Aí. Agora é próximo a 1 hora da tarde. O trem começou a movimentar, né? O pessoal acordou. Nós que somos velho casado, chega mais cedo.
Aí galera, churrasqueira acesa agora. Assando aí a carninha. Fica mais uma carninha pra assar agora, né? Pulava. Bitoca, fala um alô pro YouTube. Alô, YouTube. Alô, YouTube.